nota que de algún simán ya andando na Sentibara Norte. Naturalmente nota no sabe con ele bem que tá algo tá de escola e tá tem grupo na tá um gele que sana tanquilendre que senão, pero no sa cambia regla na hacerle más adaptativo onde com gente homem e mulher estão junto e gente homem não só, gente mulher não só, pero com regla não, como docente, mas quebre regla não, assim é mais leuk e para se não é tudo para participar de gente. Essa aqui é a comissão Simão Pessá. Então, nós invitamos oito times, um grupo de caballeros, um grupo de mix. Então, é amanhã, já domingo, está culminando com o grande final. Me pobreza já acaba com a polícia contra Viper de final de caballeros, mas a noite não está essa, que entre dois outros finalistas de mix. Pero dois weekends duros, dois weekends largos, mas duche para sobrar. Nós invitamos diferentes gente, companhia, nós invitamos bikers, família, então, senta se ele é great. Kickball, bom, não me senta jogador, vou participar. Então, Hunga Vega, sabendo que o portátil nunca joga beisebol, ou futebol, mas vou participar de 7 metros, onde com a família anda bem junto, amigos anda bem junto, ando para meta para reforçar o rato. Master, master, mas aqui está great com não está traindo uniforme, na mesa está bem com apoio, na mesa está bem é fanaticado, é assim, botinho, então, é mesa que cria vibe na fiel. Me sabe que tem outra caminho também, está organizando, que está great, mas na Sandy Barrio, me sabe, é quanto chora, mas é 12 meses, então ainda não está gosto, então isso aí nós está sempre com mil amor e danke na Nanta, que está cooperando, mas nós está sempre muito, não. Nós está traindo um travel team, para a América, na Yili, então isso aqui está trabalhando, que nós está bem assim, para assim, não logre meta também. Amanhã foi dia seguramente nosso comissar, então nós temos que ver amistoso, pero de tarde nós temos a grande final de mix e caballero. Se você não tem nada, se drop in aqui na Centro Barrio Norte, para trás de MFA, onde eu vou beber yen, porque Turene que vai, que não que vai ver a final, polícia contra o Viper e mais a verona, nós vamos estar aqui dois finalistas na mix. Pero se você não tem nada, se drop in e vou beber para o mesmo condução ambiente.